Fala galera, o Andy aqui para mais um vídeo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Dessa vez, meus queridos, estamos trazendo para vocês um super addon muito brabo para o seu Minecraft Bedrock, velho. Sim, mano, esse addon de que é muito brabo porque, mano, eu queria muito um addon nesse estilo ou fazer um addon pack nesse estilo aqui para o nosso Minecraft Bedrock, velho. Basicamente, eu tô trazendo para vocês um addon de dungeons. Como assim, Wendy? Um addon de Dungeons? Mano, basicamente você já deve ter ouvido falar em Dungeons, né? Você já viu Minecraft Dungeons, você já viu aí Dungeons e mods do Minecraft Java. E provavelmente, cara, se você curte anime, já assistiu vários animes aí de Dungeons, onde você vai entrando dentro de uma fortaleza ou dentro de uma estrutura, tá ligado? E lá embaixo a gente vai descendo, tá ligado? Os degraus, os níveis, até encontrar novos monstros e aí conseguir batalhar. Basicamente, cara, esse addon traz isso pro nosso Minecraft. Então desde já peço pra vocês, meus queridos, deixem um like e também se inscreve no canal. Sempre trago vídeos diários de Minecraft pra vocês. Dessa força, dessa moral pro Andyzão aqui. Também não se esqueça de compartilhar pra todos os seus amigos. E também não se esqueça, cara, hoje já saiu um vídeo aqui novo no nosso canal sobre a notícia da 1.17 oficial. Vai ser lançada pra gente no começo desse mês agora de junho, certo? Então se você não viu, vai lá ver que é muito importante. Mas mano, tá aqui a nossa estrutura aí. Provavelmente numa timelapse aí você já deve ter visto aí, mano, mostrando pra vocês como é que tá essa estrutura, que tá muito bonita, tá muito da hora mesmo, certo? Olha, uma coisa, cara, que eu queria que tivesse nesse addon, mas eu acredito que ele vai adicionar isso futuramente, né, velho? Obviamente. Mas é o seguinte, no caso, esse addon aqui, cara, que a gente tá jogando agora, ele não modifica nenhum mob, certo? Ele não modifica nenhum mob, porém, ele também não adiciona nenhum mob pra gente tá enfrentando dentro dessa dungeon aqui. Se eu não me engano, cara, essa é a primeira versão desse addon, então eu acredito que ele vai tá aí melhorando muita coisa. E eu vou tá acompanhando de perto, porque eu curto muito nesse estilo aí de addon de dungeon, tá ligado? É muito da hora mesmo, eu tava procurando um addon desse e finalmente encontramos. É o seguinte, meus queridos, eu não vou tá entrando aqui pra mostrar pra vocês ainda no criativo, tá? Eu primeiro... Cara, eu não vou pegar full netherite não, velho. Eu vou pegar aqui full diamante. Full netherite tá muito quebrado, velho. A única coisa de netherite que eu vou pegar é espada. Ou não, diamante também, essa bagaça. Pegar uns pão aqui pra gente, tá? Cara, eu vou pegar aqui, ó, umas 5 maçã dourada, velho. É isso. Tá, mano, já botei aqui no survival. A única coisa que eu peguei a mais foi uma picareta. Bora botar aqui e ficar full na diamante, né, cara? Peguei um pão aqui pra nós comer, uma maçã dourada que a gente precise. E eu só vou entrar aqui, velho. Olha, olha, é o seguinte, eu sei que tem algumas coisas lá embaixo um pouco diferenciadas e é muito grande essas dungeons aqui, cara. Deve estar passando pra vocês uma imagem aí de como é as dungeons dentro desse bagulho aqui, velho. Dessa estrutura aqui embaixo vai ser uma dungeon muito gigante, como vocês viram aí, velho. É muito doido, tá? É muito doido. Eu vi algumas coisas que a gente tem aí, mas eu preferi não tá vendo muito, cara, porque eu quero ter essa experiência de estar entrando na dungeon com vocês, tá ligado? O negócio vai ser brabo demais. Ó, aqui tem essa estrutura... Eita, prela. Aqui tem essa estrutura grandona, né, cara? Que é uma torre onde, basicamente, em vez de a gente subir como as outras... Como os outros addons fazem, cara, a gente vai descer, velho. Bora lá, descemos aqui. Caraca, não paro de descer mais não, velho? Olha aqui, mano. Olha aqui, fi. Parece até Stronghold, tá ligado? Mas não é Stronghold, velho. Ó, tem zumbizão aqui já spawnando. Meu amigo, a sorte que ainda... Caramba, velho. Cara, era pra eu ter pegado umas tochas, né, velho? Bora lá, já peguei as tochinhas aqui pra gente. Suave, né? Já bora invadir aqui, velho. Olha pra aqui, já tem esqueleto, mano. Ai, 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 ai. Já tem uns esqueletozinhos aqui, velho. Deixa eu ir até o final daqui. Eita, pegou, mas... Meu Deus. Caraca, tem umas paradas muito doidas aqui, velho. Mano, que isso aqui? Mano, meu Deus. Caraca, velho, tem muito spawn aqui dessas aranhas venenosas, velho. Aqui deu ruim, aqui dá muito ruim, cara. Deixa eu seguir pra esse lado de cá, tem um baúzinho aqui. Eita, prela, cacete. Mano, eu tô esquecendo que eu tô na dungeon, né? Se é uma ai. É muito... Caraca, velho. Eita, prela. Filho da mãe, cara. Que isso? Mano. Destruiu a dungeon toda, velho. Voltamos, voltamos aqui, cara. Ó lá. Ah, velho. Mano, eu odeio esqueleto, velho. Esqueleto é muito chato, mano. Ó, a gente tem uma... Caramba, velho. Olha que doideira, velho, essa sala daqui. Tá, eu tô ouvindo suada de aranha. Tem alguma aranha por aqui por perto, velho. Tá, eu sei que aqui tem um negocinho assim. Olha, olha, vocês já viram aqui? Tem uma linhazinha ali, velho. Já cortei a ligação que tem ali. Ai, tem outro baúzinho aqui atrás. Parece que tem aranha aqui em cima. Deixa eu ficar... Ó, outra linha aqui. Acho que eu ativei alguma coisa. Ou não.
Tem umas linhas aqui, cara. Eu não sei se é pra... Caramba, véi! Mano, olha isso aqui, tio! Velho, não tinha... Caraca, velho, não tinha percebido que essa bagaça era só areia e cascalho, mano. Mano, minha picareta! Hashtag WendyNoob. Hashtag Wendy muito noob, cara. Mano, como assim, velho? Que noobice foi essa minha aqui que nem eu entendi, cara. Mano, que doideira, mano. Que doideira isso aqui. Velho, são coisas assim, velho, que a gente vai ter que estar enfrentando, tá ligado? Ó, eu vou ter que subir, porque aqui não tem mais nada. Aqui foi basicamente um spawnzinho de aranha normal, né? Tá, ali, pro lado de lá tem uma outra sala. Deixa eu ver se eu tô com algum bloco. Não tô nem com bloco suficiente aqui, velho. Ah, velho, eu tenho esqueleto, cara. Bora fazer parkour aqui, mano. Cara, eu tô sentindo que eu vou ser trollado de novo. Ah, eu tô vendo usuário de esqueleto, cara. Ai, caramba, velho, ainda bem. Ó o vagabundo ali, ó. Ó o vagabundo ali me esperando, velho. Tá. Que isso aqui, velho? Aqui não tem nada. O cara não tem nada. Tá, saiu algum lugar aqui, velho. Saiu... Acho que eu voltei pro começo. Acho que eu voltei pro começo, cara. Mano, isso aqui foi só na parte de lá, tá ligado? As dungeons são muito grandes, então, tipo, a possibilidade de eu errar lugar, tá ligado? Olha, a possibilidade de eu não encontrar muitos lugares é grande. Mano, isso aqui, velho, é muito spawn. Muito spawn, muito spawn, muito spawn. Muito spawn, muito spawn, cara, muito spawn. Mano, é muito spawn, muito bicho, velho. Cara, tem mais spawn onde? Caramba, velho, onde tem spawn dos bichos, velho? Mano, que doideira, velho. Doideira demais, na moral, velho. É muito da hora isso aqui, velho. Tá, deixa eu passar pra cá um pouquinho, cara, só pra ver o que é que tá rolando aqui, ó. Tá, tem um negócio de água aqui. Beleza, eita, eita, volta. Tá, obrigado, esqueleto, por ter me jogado pra cá. Olha pra aqui, ó, já chegamos... Ai, droga. Chegamos em uma sala cheia de bagulho aqui já. Que, inclusive, foi ela que explodiu. Essa sala aqui, não sei se é de redstone ou algo do tipo. Tá, tem fungo do Nether aqui, velho. Se tem fungo do Nether, eu vou tirar esse aqui. Parece alguma merda aqui, velho. Não sei se nasceria slime ou se nasceria... Sei lá o que, tá ligado? Ó, mais afogado, velho. Meu Deus. Mano, o ruim ainda é porque o addon, ele não adiciona monstros novos, velho. Monstros aqui normais do Minecraft, a gente tá acostumado, tá ligado? É moleza demais. A gente tá enfrentando um afogado, um esqueleto, tá ligado? Fica difícil quando manda uns 3 a 4 de vez? Fica. Porém, de certa forma, cara, é fácil. Resistência ao fogo e dano imediato. Não vou nem pegar esse aqui, velho. O addon, cara, quando ele começa a adicionar coisas diferentes pra gente, já foi, mano. É, fica, vira uma outra coisa. O Minecraft fica totalmente diferente, velho. Cara, eu tô sentindo que tem algum... Eita, preula! Tá, joguei um pouquinho aqui pra vocês verem, cara, mais ou menos como é que funciona aqui essa dungeon, velho. E aqui não acaba, tá ligado? Você vai encontrando vários loots bem legais, tá? Eu vou tá pegando aqui, no caso, uma poção de visão noturna. Ó lá, visão noturna aqui, dá pra enxergar bem melhor as coisas. Olha pra aqui, cara, o tanto de aranha venenosa e, tá ligado, e o spawn do bicho, porque essa bagaça aqui é escuro, velho. Ó, com certeza isso aqui é alguma trollagem, ó. Já tem trollagem aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Aqui embaixo tem alguma trollagem? Tem trollagem também, cara. A gente abre o baú, automaticamente explode, velho. O zumbi ali já morreu. Olha pra isso aqui, cara. Na moral, que doido. A gente veio pra cá, tem um nada, na verdade. Tem um spawnzinho por aqui por perto, que tá nascendo mob. Aqui dentro tem um, aqui dentro tem outro. Essas dungeons, tá ligado? Você pode estar encontrando pelo seu mundo. E são fáceis até de lootear, por ser aí... E mobs normais do Minecraft, né, velho? Por ser mobs tranquilos, né? Esqueletozinho, aranhazinha, de vez em quando um creeper, quando encontrar aqui. É melhor você tá derrotando esses mobs aqui do que alguns monstros que você nem conhece, tá ligado? E aí que entra a brincadeira, cara. Eu não sei. Eu provavelmente ainda essa semana poste um addon pack sobre essa dungeon aqui, muito da hora. Mas pra isso, eu preciso que vocês deixem muito like aqui embaixo e também se inscrevam no canal. É muito importante pra vocês estarem aí dando feedback pra gente, mostrando pra gente que vocês gostam desse tipo de vídeo e que apoiam o nosso canal aqui, fechou? Então, ó, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha pra todos os seus amigos. É nóis, até o próximo vídeo, beijo no coração, falou e fui!